Salve, salve galerinha do YouTube! Aqui meu irmão, trazendo mais um vídeo de GTA V Online. Trazendo aí galera, o método de você estar criando trajes modded, galera. É exatamente isso. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando a criar o traje do Juggernaut completo, tá bom galera? Completão mesmo, topzera demais, tá bom? Galera, antes de começar esse vídeo aqui, né, eu queria mostrar algo que às vezes eu acho que muitos de vocês não sabem, eu vou mostrar agora, tá bom? Eu vou cortar a minha imagem aqui, vamos pra tela do canal, tá? Então aqui é a tela inicial do canal, tá bom, ó, tela inicial do canal. Eu quero que vocês saibam que quem tem a máscara do Krampus, né, e a meia vermelha pra criar trajes, como eu vou criar agora aqui, você tem a opção aqui, ó, vem aqui no canal, galera, tem aqui, ó, início, vídeo, playlist. Clica na playlist, vai abrir duas pastas aqui. Uma que só tem Red Dead Redemption 2, tá? E uma aqui que é trajes modded da máscara, tá? Clica em ver playlist completa, beleza? E você vai ter todos os vídeos no canal, tá? Que eu postei no canal, né? Que faz com a máscara, tá bom, galera? A máscara. Começando, né, aqui na época, né, a gente que trouxe aí exclusivamente aí pra quem não tinha, né, não sabia, né, ninguém sabia como liberava essa máscara no feminino pra criar trajes pro masculino, tá? Iniciei aqui, ó, vídeo 1, vai até o 52, tá bom, galera? Que é até o último do vídeo, né, daqui do canal, né? Então, assim, galera, aqui tem todos, só que só tem traje feito pela máscara do Krampus, tá bom, galera? Com a meia vermelha, né? Tanto faz aí, ó, tem até... Infelizmente, os únicos aqui que não funciona são os que faz para liberar a máscara do Krampus, né? Que o método não funciona mais. Então, só vai fazer esses trajes aqui quem já tem essa máscara aqui, né? Que é a do Krampus ou a meia vermelha, né? Tanto faz no feminino ou no masculino, tá bom? Aqui também, galera, tem aqui, ó, o Juggernaut, né? Tem, ó, tem um traje do Juggernaut na época, tá aqui também, tá funcionando. Todos esses estilos de traje aqui tá funcionando, tá bom, galera? Na época, ó, tem esse aqui que é do Tron, né, com luvinha do lixeiro e tal, lancei. Tem esses aqui, ó, esse que é o que eu vou lançar agora, tá bom, galera? Que é o Juggernaut completo. Tem no masculino e no feminino, tá bom? Eu vou lançar esse aqui pra vocês aqui, galera, ó. Esse aqui que eu vou lançar pra vocês, ó, que topzera. Tá, eu lancei ele um tempão atrás, tá bom? Aqui tem, nesse método aqui, galera, você pode fazer ele rosa, preto, branco, azul, né, que é um roxo, laranja, então... Tem vários tipos de cores para você fazer um traje do Juggernaut completo, tá bom? Então... Qualquer dúvida, você vem aqui na playlist do canal, tá? E vem e acessa e faz todos os trajes que aqui tem, ó. 52 trajes com a máscara. Beleza? Então vamos voltar pra tela aqui. Tá bom, galera? Então vamos lá, eu vou ensinar vocês a fazer o traje do Juggernaut completo aqui pra gente colocar o nosso capacete do rinoceronte. Eu tô gravando aqui no PS4, mas em si o traje funciona pras duas plataformas, tá bom? Tanto que é o que tá lá na playlist, foi gravado no Xbox One. Beleza? Então vamos lá. Vamos vir aqui em parte de calças, tá bom, galera? Calça jeans, tá? Vamos colocar a jeans saruel azul. O traje eu já tô, tá bom, galera? Pra facilitar a explicação, eu já estou com o traje aqui. Beleza? Então aqui, ó, jeans saruel azul, coloquem aí, tá bom? Vamos vir aqui em parte de blusas, né? Vamos vir agora em camisetas por dentro, tá bom? Camisetas por dentro, cadê... Camisetas por dentro, tá? Aí a gente vai colocar a camiseta arregaçada branca, tá? Por dentro desse... Tá vendo ali, galera? Na lateralzinha ali, ó. Tá? Eu tô com a jaqueta por cima aqui, mas por dentro já tem uma camiseta arregaçada branca. Beleza? Beleza, irmão. Tá bom. Então agora a gente vai subir aqui e vamos vir em jaquetas táticas. Tá bom? Bem simples esse traje aqui de fazer, tá bom, galera? É um traje muito louco. Aí a gente vai colocar, ó, a jaqueta tática sem manga preta e branca, que é essa que tá aí no traje, beleza? Show, entenderam aí? Muito fácil, tá bom? Colocou? Agora a gente vai vir aqui na parte de sapatos, tá bom? Aqui, ó, na loja de roupa, vem parte de sapatos, se eu não me engano, é tênis de skate, é ele mesmo. Vai colocar o backside acinzentado, tá bom, galera? Backside acinzentado. Tá certo? E pra finalizar,
a gente vai vir aqui em luva, na parte de acessórios, né? Vai ter a opção de luva. Acessório, luva. E vamos colocar a luva de couro preta, tá bom? Irmão, mas como é que eu vou fazer o rosa, o branco e tal? Então, galera, tá vendo a calça jeans? Eu coloquei a jeans saruel azul, né? Você vai colocar outra lá e vai sair uma outra cor. Uma outra saruel de outra cor vai sair uma outra cor lá. Então você vai vendo lá, tá bom, galera? Vai vendo aí as combinações certinho, as cores certinho que vai sair. No lugar da saruel azul, você coloca um outro tipo de cor ali, tá? E aí vai dar uma outra calça do Juggernaut, que é um outro tipo de cor, tá bom? Ó, tem a saruel aqui azul marinho, né? Aí tem a grafite, tem a preta, então... Você vai colocar essas aqui e vai dar um outro tipo de cor, tá bom? Ó, cada uma dessas saruel aqui vai dar um outro tipo de cor, tá bom? E aqui na arregaçada branca, né? Que eu coloquei aqui em camisetas por dentro, você troca e vai dar um outro tipo de cor lá também. Aí você vai acertando aí, vai vendo as combinações. Eu já nem lembro mais, galera, porque tem a laranja, tem a branca, tem rosa, tem roxo, enfim, tem... Vários tipos de cores que você consegue fazer um Juggernaut completo, tá bom? É só você ir testando ali, como eu falei pra vocês, tá bom? Agora em estilo, acessório, máscara, eu vou colocar a máscara modded, né? Tanto faz ou a Krampus ou a meia vermelha, né? Eu tenho aqui, infelizmente, pra liberar essas máscaras não funciona mais, né? Funcionou durante 6 meses. Quem aproveitou, amém. Quem não aproveitou, vamos aguardar aí, que em breve a gente consegue tá trazendo uma nova modalidade, beleza? Eu vou vir pra corrida contra o relógio, tá bom, galera? Pra fazer o glitch aqui. Chegando lá, a gente volta aí a trocar um papo, beleza? Galera, aqui na corrida contra o relógio, ou vocês peguem um carro de rua, um carro particular, uma moto, um avião, o que você... avião não, né, galera? O que vocês pegar de veículo aqui, vocês vão conseguir iniciar aqui, tá bom? A localização desta semana está aqui no córrego, tá bom? Mas toda quinta-feira, né, tem uma pequena atualização no GTA e essa corrida muda de local, mas não tem problema, é só você achar onde ela foi parar no mapa e fazer da mesma forma que eu vou fazer agora, tá? Setinha pra direita, iniciou o desafio contra o relógio, aperta o botão Options ou Start se estiver no Xbox One. Vem GTA Online trocar de personagem, vamos lá para o personagem masculino. Beleza, pessoal, chegando na sessão, tá? A gente vai aparecer assim, galera, a versão, essa aqui é a versão preta, tá? Tem a versão rosa, tem a versão branca, tem a versão roxa, laranja, tá bom? Se eu não me engano, tem até uma verde aí, tá bom, galera? Eu tô falando porque na época eu lancei esse traje aqui com a entrada de um rosa e um branco, né? E lançaram aí por aí a versão outras cores... exclusivo e tal, mas enfim, eu só não falei como que fazia, porque, pô, é uma coisa muito óbvia, você troca as peças de roupa, vai mudar a cor, mas enfim, eu tô falando aqui agora para ninguém dar uma despertinha de novo, né, da mesma forma que a equipe desenrolou, trouxe aí as paradas, tem gente que tem que ter capacidade de descobrir as suas próprias paradas, né, não querer ganhar as paradas em cima dos outros aí, fechou? Mas enfim, pra mim isso é de menos, tá? Então, apareceu com o traje completão? Vou salvar aqui, vou colocar aqui no Jogger completo, tá bom, galera? E vou salvar o traje, tá? Como eu tô gravando aqui no PS4, eu tenho um capacete aí, né, recém-lançado no canal, tá? O capacete do Juggernaut, então agora eu vou lá, ali no telescópio, tá bom? Vou tá jogando o capacete do Juggernaut aqui no traje, beleza? Galera, então aqui é o seguinte, ó, eu vim aqui no... Motilid, beleza? Eu vou colocar o traje que eu tenho, o capacete, tá? Pra passar para este daqui, né? Vou colocar aqui, ó. Eu já tenho aqui, ó. Esse traje também tem no canal, tá bom, galera? Foi um dos... Foi o terceiro traje que eu lancei aqui na saga aí, né? Há 11 meses atrás, tá bom? Há 11 meses atrás, esse foi o terceiro traje aqui dos trajes, beleza? Mas enfim, vamos lá. Eu vou passar pro outro. Tá bom? Vou vir correndo aqui, ó, galera. Correndo aqui no cantinho, ó. Seta pra direita. Ele vai dar uma bugada, ó. Vou segurar o menu de interação. Tá bom? Vou vir aqui em estilo. E vou colocar aquele lá, o completo, ó. Jogger completo. Que é o cacau e tudo, né? O Juggernaut completão mesmo. Vou sair andando, tá bom? E aí ele já pega aí, ó. O capacete no traje. Vou lá pra loja, tá, galera? Pra mostrar pra vocês aí certinho, tá bom? Galera, vou tá salvando aqui.
Belezinha? Traje completo, né? O original completo aí, tá bom, galera? Esse é o verdadeiro. Tá, enfim, isso é um traje que eu já trouxe no canal há 11 meses atrás, tá bom, galera? Há 10 meses atrás, como eu falei, tem lá na playlist, tá? São trajes que já foram criados aqui, saiu tudo aqui do canal, tá bom? Fica ao critério de vocês aí, tá? Deixa eu, cadê o outro? Eu acho esse aqui também muito bacana, tá bom, galera? Esse aqui, ó, tá? Esse foi o terceiro traje que eu trouxe exatamente há 11 meses atrás, tá bom, galera? Há 11 meses atrás, tá? Então fica aí, vê aí, tem lá na playlist, tá bom? Procura lá, você vai ter essa versão aqui e a versão completa, né? Aí você escolhe aí entre um ou outro, tá bom, galera? Eu acho os dois muito bacana, tá bom? E aí fica o critério de vocês, beleza? Galera, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.